Le gouvernement de la République du Niger a appris avec une grande stupéfaction et une profonde indignation les propos subversifs et inacceptables de M. Andrew Youssouf, porte-parole de l'Agence ukrainienne de renseignement militaire, appuyé par ceux encore plus indécents de l'ambassadeur ukrainien au Sénégal, M. Yuri Pivovarov, apportant un soutien sans équivoque à la coalition des groupes terroristes auteurs de l'attaque lâche et barbare perpétrée à Tinzawaten contre les forces armées maliennes FAMA, tout en réaffirmant son soutien indéfectible aux FAMA dans leur noble combat pour la liberté et l'intégrité territoriale du Mali, la République du Niger condamne fermement cet acte d'agression caractérisé, synonyme de soutien au terrorisme international et de violation flagrante de la Charte des Nations Unies et du droit international en général. La République du Niger en appelle à la responsabilité de la communauté internationale face au choix assumé de l'Ukraine de faire l'apologie du terrorisme dans un contexte mondial où l'unanimité est faite sur l'impératif de combattre ce fléau. Aussi, considérant la gravité de la situation et l'implication reconnue et assumée de l'Ukraine dans l'agression du Mali, le gouvernement de la République du Niger, totalement solidaire du gouvernement et du peuple malien, décide en toute souveraineté, conformément à la Convention de Vienne de 1961 sur les relations diplomatiques et en application du traité portant la création de la Confédération AES, des mesures suivantes. 1. La rupture avec effet immédiat des relations diplomatiques entre la République du Niger et l'Ukraine. O governo do Níger anunciou o rompimento das relações com a Ucrânia. Ao mesmo tempo, Mali e Níger apelaram ao Conselho de Segurança da ONU, pedindo uma investigação sobre o apoio de Kiev a combatentes extremistas africanos. Toda esta confusão começou depois de extremistas terem atacado militares do Mali e combatentes do grupo russo Wagner em um comboio no final de julho, na área da cidade de Tinzawatne, no Mali. Pouco depois do ataque, a imprensa ucraniana citou o presidente da inteligência militar da Ucrânia, Andrei Yusuf, sobre a participação de Kiev no ataque. Yusuf havia dito que rebeldes do Mali haviam recebido informações importantes de sua parte para realizar o ataque. Já a mídia francesa afirmou que instrutores ucranianos teriam treinado os rebeldes a operar, inclusive, drones. Mais tarde, Yusuf negou suas supostas palavras e o Ministério das Relações Exteriores ucraniano resolveu rejeitar qualquer ideia de ligação de seu país com extremistas africanos. Não podemos descartar que a mudança de posicionamento de Kiev possa ter sido resultado direto de pressão do Ocidente. Mas o que tal cenário mostra é que a Ucrânia entrou em uma grande contradição ao interferir em assuntos de segurança e defesa em países africanos. A questão é que, por um lado, Zelensky busca apoio dos países do chamado Sul Global contra a Rússia, a exemplo as suas tentativas de se aproximar de Lula, para convencer o Brasil a ser contrário a Moscou. Da mesma forma, na cúpula da Suíça, sobre a Ucrânia, Zelensky tentou atrair o maior número possível de países para apoiar seus esforços de uma paz imposta contra a Rússia. Kiev também tenta agradar a China com palavras de lisonjeio, como revelado em recente viagem de seu chanceler Dmitry Kuleba à China. Só que ao querer trazer danos à Rússia no teatro, além da zona do conflito no leste europeu, Zelensky acaba trazendo problemas justamente para os países do sul global. Ao apoiar as ações de grupos extremistas islâmicos, Kiev mostra claramente duas coisas: que possui ligações com eles e que joga com os países do sul global de forma parecida com as potências do Ocidente. Há o risco de se formar uma coalizão anti-ucraniana na África, contando com os esforços de Mali, Níger, Chad, Burkina Faso e outros países.
Toda a declaração de diplomatas ucranianos que justifica as ações dos extremistas evidencia que Kiev pode sim ter ligações com tais grupos, dando ainda maior fundamento para acreditar na participação de Kiev em atos terroristas extremistas contra a própria Rússia, a exemplo do Crocus City. E se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, se inscreva no Gazeta do Mundo e também acione o sininho para não perder os nossos próximos encontros aqui no YouTube. Até mais, pessoal. Obrigado.